chegarmos na cela, fique longe da grade. E de jeito nenhum, repete-se. Se ele souber, terá o controle sobre vocês. Rumpelstiltskin! Rumpelstiltskin! Eu tenho uma pergunta! Não, não tem! Ele sim! Branca de Neve, príncipe encantado! Assim vocês me insultam! Chegue mais perto! Nós viemos fazer uma pergunta! Sim, eu sei! Querem saber sobre a rainha? Onde que sabe? Eu conto, mas eu vou criar algo em troca. O que você quer? O nome da criatura que você carrega. De jeito nenhum. Ai, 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 como estamos nervosos. A rainha criou uma maldição poderosa. Todos ficarão presos em uma prisão pior que a minha. O tempo irá parar e todos vocês sofrerão. Agora, me diz o nome da criança. Da próxima vez eu corto. Ui! Me diz, eu quero o nome da criança. Chico, vamos embora daqui. Ei, ei, temos um acordo. Meu quarto, o nome, eu quero o nome dela. Ela é menina. Mocinha, você sabe que eu tenho razão. Agora me diz o nome dela. Emma, o nome dela é Emma. Emma.